Olá pessoal, boa noite. Eu vim dizer para vocês uma novidade. Não é que o canal vai acabar não, pelo título aí, tá? É que vai ter assim uma nova roupagem. Ou seja, na verdade, vai ter novos conteúdos. O que eu quero dizer para vocês é que as pessoas, por exemplo, que me acompanham já lá no Instagram, e você, se você ainda não me acompanha lá, corre, clica e me segue lá que você vai entender por quê. Eu tenho alguns seguidores no Instagram que eu compartilho várias outras dicas lá, sem ser só de costura e de modelagem. Então, às vezes eu posso ensino alguma coisa, as pessoas pedem para gravar vídeo. Então, eu já tinha essa vontade de colocar esse tipo de conteúdo aqui no canal, mas como o meu público maior é de costura, na verdade, costura fácil para iniciante, eu fiquei meio assim de postar, né? Mas eu até postei alguns aqui, né? Mas como eu sei que a maioria daqui também são pessoas donas de casa, donas do lar, que cuidam do celular, eu vou compartilhar aqui. Eu vim dizer para vocês que eu vou compartilhar aqui é dicas do lar, dicas de dona de casa, alguns artesanatos, vida live, tá? Faça você mesmo. E mas não se preocupa que os vídeos de costura não vai acabar, tá bom? Fica ligadinho aí. Aí você pode dizer assim: ah, Jane, eu não gosto desse tipo de coisa, eu não quero. Não se preocupa. Quando começar o vídeo, ele já vai estar aí informando pelo título. E na vinheta já vai estar dizendo: costura, artesanato, faça você mesmo. Dicas de dona de casa, dicas de limpeza. Entendeu? É só você ficar ligadinho. E se você não gosta desse tipo de conteúdo, não tem problema, é só você pular o vídeo. Eu não vou ficar chateada, não. Mas fica aqui comigo, porque costura vai continuar, tá bom? E eu também quero agradecer a todos vocês que estão inscritos aqui no canal, que têm me acompanhado todo esse tempo, tá? Muito obrigado mesmo, obrigado pelo feedback, por essas mensagens que eu recebo de agradecimento. Eu fico muito feliz quando recebo uma mensagem ou até mesmo qualquer comentário agradecendo que conseguiu fazer a peça, que foi fácil, que entendeu. E se você tiver alguma dúvida, não hesite em perguntar, porque no que eu souber eu posso te responder para te ajudar, tá? Bom, é só vim dar esse recadinho para vocês. E se você não me segue no Instagram, o endereço tá aí na tela. No Facebook também, lá na página, onde eu compartilho algumas coisinhas legais também, alguns moldes que eu encontro pela internet, super fácil de fazer. E é isso aí. Eu te vejo por lá e aguardo os novos vídeos. Tchau, tchau!